Hoje nós vamos dar continuidade à aula passada, não é? Quem é que me lembra o que que eu falei na aula passada? O assunto geral, a gente partiu de uma metáfora, não foi? Qual foi a metáfora que a gente usou? Hein? Hã? Lobos, a inserção de lobos num parque ecológico, não é isso? E como os lobos modificaram o curso dos rios. Foi isso? E a gente estudou, através de uma metáfora, como é que a gente usa as ferramentas computacionais para analisar a expressão de cada tipo de animal, a cadeia de relação entre eles. Então vamos lembrar aqui. Bom, a gente vai voltar para o CML ainda. Tá certo? Que foi, é o tema que a gente está estudando, né? Que é o crônico mieloide leucemia. E só que na aula passada a gente fez essa metáfora dos como os lobos modificam rios, não é isso? E nessa metáfora eu criei uma relação entre animais, não é? Num processo de uma cadeia ecológica aí, conforme estava descrito no vídeo, não é? E a gente fez aquela expressão, né? A gente fez uma metáfora que seria como se fosse a expressão de cada animal nesse ecossistema. Aí a gente viu que eu poderia transformar isso num vetor, não foi isso que eu falei? E que eu poderia comparar distâncias entre eles, de acordo com o padrão de expressão. Falamos sobre clusterização e entendemos como é que a gente olha esse dendrograma aí, tá? E aí a gente olhou que com isso a gente consegue agrupar, não é, comportamentos que são semelhantes entre si, tá? Tá. Aí a gente falou sobre p-valor, né? Falou sobre problema, hipótese, p-valor, fold change, né? Tá. Agora acabou a metáfora. E a gente vai pegar tudo que a gente viu metaforicamente e vai trazer de volta para o Gênesis. Na verdade, a gente vai repassar uma coisa que a gente já fez em aula antes de eu falar disso, só que eu quero repassar porque agora, principalmente o pessoal de computação, vai conseguir entender melhor que raios que a gente estava falando. Tá certo? Então, para fazer isso, no material que eu coloquei para vocês aí, eu anexei esse artigo científico aqui, olha. Espera aí, não foi esse. Não, também não foi esse. Foi esse. Certo? Eu anexei esse artigo científico, tá? Vocês podem abrir ele aí, não é um PDF, e acompanhar comigo o que eu vou falando sobre esse artigo. Tá certo? Então vamos ver o que esse artigo fala. Global Gene Expression Profiles of Hematopoietic, é isso? Falei certo? Stem and Progenitor Cells from Patients with Chronic Myeloid Leukemia. Não é esse. Não é esse. Peraí que tá o artigo errado. Não é esse. Ah, não. Tudo bem. É que eu acho que esse aqui eu tô só na parte da revisão. Tudo bem. Desculpa, gente. Esse aqui foi o artigo que a gente estudou quando a gente falou a primeira vez de gene expression, tá? Foi esse artigo aqui, tudo bem? Vocês lembram que a gente viu ele? E aí a gente falou sobre progenitor e stem cells, lembra? E ele fazia uma comparação, né, entre esses grupos, lembra? E a gente pegou células. Primeiro a gente comparou células progenitoras saudáveis, ou stem cells saudáveis com stem cells com CML. Depois a gente comparou progenitor cells saudáveis com progenitor cells com CML. Lembram disso? Aí a gente falou aqui, eles tinham aqui os. Aqui ainda é a revisão, né? A gente tinha dois grupos de amostras, não é? Não, quatro grupos de amostras, não é? E aí a gente primeiro fez com as células stem, depois a gente fez com as células normais, e a gente viu esse gráfico de vulcão, etc, etc. Hoje a gente vai repassar esse negócio aí, tá?
E aí eu mostrei esse gráfico que eu vou rediscutir ele com vocês, tá? Então, qual é o processo que a gente está atrás? A gente está atrás de coletar dados sobre genes, certo? Então tem um aparelho que vai coletar a expressão dos genes. Eu acho que o Murilo mencionou isso aqui, não é? Você faz uma coleta de uma amostra e você analisa como os genes se expressam naquela amostra, tá certo? E o que que esse diagrama está mostrando aqui para a gente, esse de gene expression? Quem é que pode me explicar esse diagrama? Alguém consegue olhar ele e imaginar o que que é essa distribuição aí? Vocês podem imaginar que na horizontal é como se eu tivesse valores de expressão gênica, ou valores de, não é? Imagina que eu tenho uma faixa de valores que varia, vamos imaginar, de 0 a 100, só para simplificar. Então, aqui no meio seria aqueles que se expressam em 50, mais para cá os que se expressam mais para cá os que se expressam menos. Na vertical, o que que eu tenho? Eu tenho a quantidade de genes que estão se expressando naquela faixa de valor, certo? Então, o que que você está vendo na curva vermelha aqui? Você está vendo os genes se expressando, não é? Aqui tem alguns poucos que se expressam pouquinho, a grande maioria aqui no meio, não é? É uma gaussiana, né? E o resto se expressa mais. E tem um outro grupo, que é o da doença, que a expressão é diferente, tá? E aí, a gente viu, a gente quer pegar esses mapas de expressão e quer fazer essa análise aqui. Tá certo? Legal. Então, tem uma parte que eu não vou entrar aqui, que essas amostras, eu tenho que provar que elas são significativamente diferentes para saber que realmente aquela expressão significa alguma coisa. Então, é para isso que a gente vai usar aquelas coisas que a gente revisou na aula passada, de fold chain, etc, etc. Tá, então isso aqui é uma repassada. A gente estudou esse heat map na aula passada, não é? Na metáfora do ecológica, o que que eram as nossas linhas? Vamos lembrar. Na metáfora ecológica, a gente colocou espécies nas linhas. Foi isso? E o que que a gente colocou nas colunas? Elementos temporais. Não foi isso que a gente fez? Né? E aí, eu falei para vocês que quando a gente está falando de genes, não necessariamente esses caras vão estar no tempo. Esses caras podem ser amostras no mesmo momento, preferencialmente, né? Ou num período mesmo, que vão ser capturadas de tecidos, ou de células, ou de coisas diferentes. Bom, legal. Então, aqui eu tenho as espécies e ali eu tenho as amostras, certo? Aqui, eu vou fazer a mesma coisa, certo? O que que eu vou ter na vertical? Samples, que são as nossas amostras, que eu fui coletando. O que que eu tenho na horizontal? Os genes, certo? Quem é que consegue agora interpretar esse dendrograma baseado no que a gente viu na aula passada? O que que isso aqui está significando? Vamos lá, vamos interpretar o dendrograma. Por que que existe esse símbolo aqui? Esses dois estão mais próximos na comparação quando eu fui fazendo aquela agregação hierárquica que eu mostrei para vocês, tudo bem? Se eu olhasse esse e esse, o que que eu posso dizer sobre essa altura aqui? Ela significa alguma coisa? Significa que quando eu agreguei esses dois genes aqui, eles estavam mais próximos entre si do que esses dois. Concordam comigo? Tá. Outra coisa importante é o seguinte. Como foi que eu fiz essa clusterização? O que que isso aqui é para mim, na horizontal? Que eu falei na aula passada. Isso aqui é o quê? É um vetor. Tá certo? Um vetor de características. Se é um vetor de características,
Eu consigo colocar isso num imaginário plano cartesiano, certo? De n dimensões, e consigo medir a distância, concorda? O que que isso está me dizendo, então? Vamos lá. Que a diferenciação de expressão gênica, certo? Das amostras, elas seguem certos padrões. Concordam comigo? Tá? Eu poderia ter clusterizado eles na vertical? Poderia ter clusterizado na vertical? Poderia? Se eu clusterizasse na vertical, quem é o vetor? O sample. Então, eu vou medir a distância desse vetor com esse vetor, com esse vetor, com esse vetor, e eu vou fazer um cluster vertical. Certo? O que que o cluster vertical me diz? O que que ele agrupa? Amostras mais parecidas. Ele vai deixar as amostras mais parecidas verticalmente organizadas, tá certo? Na vertical, se eu quiser, eu posso mexer na ordem, tá? Porque a ordem dos samples dentro de uma categoria que eu escolher lá, como eu vou mostrar, é indiferente. Então eu posso mexer na ordem para que os samples mais parecidos eles fiquem juntos, certo? Na horizontal, não necessariamente, depende do critério, mas eu posso, se eu quiser, agrupar os samples mais parecidos. Tá certo? Eu vou fazer um agrupamento. Vou fazer uma pergunta agora. Primeira tarefa, podem anotar aí, vocês vão responder. Tá certo? Pergunta aí agora, eu quero que vocês pensem. Se vocês quiserem, vocês escutem com os vizinhos. Vamos ver se vocês são bons nesse negócio aí. Certo? Essa é uma pergunta para o cara pensar e vocês vão ter que me dizer por quê, certo? Eu vou fazer a pergunta agora. Estou preparando vocês para ela. Olha só, se eu mudar a ordem das colunas, agrupando as colunas mais semelhantes, certo? Eu fiz uma clusterização e agrupei as colunas mais semelhantes. A depender da ordem das colunas, quando eu fizer a clusterização das linhas, vai mudar a ordem? Ou seja, imagina a ordenação de colunas A, que seria original, ordenação de colunas B, que seria clusterizada. Tá certo? Agora eu vou clusterizar as linhas dessas duas. Vai mudar a ordem? Escrevam aí em algum lugar para depois submeter. Pensem e escrevam. Todo mundo entendeu a pergunta? Não? Sinal que vocês não estavam prestando atenção, né? Vamos lá. Todo mundo entendeu quando eu falei da clusterização das colunas? Deixa eu mostrar uma figura que clusteriza as colunas. Essa figura está clusterizando as colunas. Tudo bem? Essa figura está clusterizando as colunas, não está? Agora vamos ver se vocês sabem interpretar dendrograma. Vamos ver. Vocês sabem interpretar dendrograma. Hã? Antes do quê? Das 10, exato, antes das 10. Você acha que ele colocou juntas as colunas mais parecidas? O que que vocês acham? Pelo dendrograma, dá para ver que sim, concorda? Que ele colocou juntas as colunas mais parecidas. Tá? Beleza. Então, o que que ele fez? Imagina que eu peguei amostras numa ordem aleatória. Na ordem que eu fui lá no laboratório e peguei a amostra. E resolvi botar as minhas colunas. Pou, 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 pou. Beleza? Coloquei e fiz um diagrama. Resolvi, nessa ordem, que é a ordem que eu peguei no laboratório, fazer uma clusterização dos genes. Tudo bem? Certo? Eu vou clusterizar os genes na horizontal. Tudo bem? Isso deu uma clusterização, não deu? Tá? Aí agora eu resolvi fazer de um outro jeito. Eu vou clusterizar primeiro as minhas colunas, certo? Depois que eu clusterizar as colunas para elas ficarem arrumadas,
eu vou clusterizar as linhas. Certo? Hã? Eu vou mudar a ordem das colunas porque eu vou botar mais próximas as colunas mais parecidas. Tá certo? Então você imagina que o que está, essa primeira coluna, podia estar nesse canto e essa segunda coluna está no canto de cá porque foi a ordem que eu fiz o experimento. Foi a última. Tudo bem? Entendeu? Vamos ver. Espera aí. Deixa eu dar uma pausa. Dia que não pode ter dificuldade de pensar em Gênesis. Na verdade, eu não vou pegar. É, eu vou pegar esse aqui. Vamos lá. Vamos relembrar o que a gente viu na aula passada. Cada coluna dessa aqui foi uma amostra do Yellowstone Park, onde eu medi a quantidade de animais. Tudo bem? E a cor está me dizendo quantos eu medi. Certo? Tudo bem? Ok. Então eu tenho essas amostras aqui. Na vertical. Certo? Bom, vocês lembram que a gente fez uma clusterização horizontal, não fez? O que, que a gente fez? A gente mediu as distâncias, viu quem é mais próximo, quem é mais distante e clusterizou horizontalmente. Não foi isso que a gente fez? Legal. Fizemos a clusterização. A clusterização é baseada no quê? Nesse padrão, né? Horizontal. Então, você está vendo que árvores e coelhos ficaram juntas porque elas têm um padrão horizontal igual. Certo? Tudo bem? E eu fiz isso medindo distância. Né? Lembram? Isso aqui é um vetor de características. Eu tenho dois vetores, eu coloco esses dois vetores no espaço, meço a distância e vou agrupando pela distância. Tudo bem? Bom, suponham... Aqui não faz muito sentido porque é temporal. Tá certo? Mas tudo bem. Suponham que dentro do before e dentro do after, eu resolvi que antes de agrupar horizontalmente, antes, eu vou agrupar verticalmente. O que é agrupar verticalmente? Eu vou olhar esse vetor de características vertical, por exemplo, 10 years before, vou comparar com 4 years before, vou comparar com 1 year before. Então, eu vou pegar cada vertical... Vou criar um vetor de características, tá certo? E vou estabelecer as distâncias entre eles e vou agrupar. Se, por exemplo, hipoteticamente, 10 years before for mais parecido do que 1 year before, eu vou deixar eles mais próximos. Eu vou mudar a ordem, como eu fiz na horizontal. Eu vou aproximar aqueles que são mais parecidos. Tudo bem? Todo mundo entendeu o que eu estou fazendo? Bom. A minha pergunta é, se eu fizer esse agrupamento vertical, certo? Fiz o agrupamento e agora resolvi fazer um novo agrupamento horizontal. Fiz um novo agrupamento horizontal, certo? Todo mundo está acompanhando? A ordem horizontal vai mudar em relação àquele primeiro abordagem em que eu não agrupei na vertical? O agrupamento vai mudar? Exato. Quem é que acha que muda? Alguém acha? Você acha que muda? Por que que você acha que muda? Aí você acha que muda. Então, pensa comigo o seguinte, olha só para cá. Por que que árvores são parecidas com coelhos? Porque o padrão das cores é igual. Não é isso aqui? Agora, se eu trocar a ordem, vai continuar sendo igual? Vai continuar sendo igual. O que significa que a ordem dos elementos no vetor de características é irrelevante. Certo? É relevante. Porque cada uma é uma dimensão no espaço e não tem importância qual é a ordem delas no espaço. Certo? Você vai colocar no espaço, vai medir a distância, é irrelevante. Então, na verdade, não muda. Certo? Não muda. Tá? Eu estou falando isso por quê?
Porque nesses estudos é comum se fazer um agrupamento. Você pode fazer um agrupamento vertical e você pode fazer um agrupamento horizontal. Beleza? Tudo bem? Isso foi só para revisar. Aqui tem um artigo interessante que mostra que você poderia apresentar esses dados de maneiras diferentes também, tá? A gente vai ter uma aula sobre visualização e a gente vai falar isso. Às vezes, se você apresenta os dados de uma maneira diferente, você consegue visualizar alguma coisa que você não visualizaria naquela outra forma, tá? E isso é um aspecto importante do processo. A gente viu esse gráfico de vulcão, a gente vai passar por ele de novo, tá? A gente falou sobre ontologias e como a gente iria predizer coisas, né? A gente fez aquele teste no Encyclopedia of Life. Se der tempo hoje, a gente vai fazer a mesma coisa na esfera genética, tá? Bom, então, ok. Agora sim, vocês vão pegar o artigo que está aí anexado, certo? Que é o Gene Expression Changes Associated with Progression and Response of Chronic Myeloid Leukemia. E graças a Deus o Murilo está aqui, porque vai ter umas partes que eu vou apelar para ele. Ok, então o artigo está em anexo aí no Classroom. Vocês podem abrir o artigo, tá certo? Todo mundo pode abrir o artigo. E a primeira parte do que a gente vai fazer é uma revisão do que a gente já fez agora com a compreensão do que está acontecendo, tá certo? Então esse é o artigo. Eu coloquei aí com alguns highlights que eu fiz de coisas importantes. Mas beleza, esse aqui é o Gene Exchange, tararara. Beleza, bacana. Agora, o que a gente quer fazer é aquela discussão que a gente fez sobre reprodutibilidade. A gente quer reproduzir, a gente quer testar as coisas, tá certo? Legal. O que esse cara está fazendo? Vou tentar explicar com minhas palavras e o Murilo pode me corrigir se eu falar alguma bobagem, tá certo? Mas ele está tentando analisar a progressão, as diferentes expressões na progressão da CML, certo? Então ele pegou vários estágios, criou amostras em estágios diferentes da doença e está tentando avaliar como é que a expressão funciona nessas diferentes estágios, tá certo? Mas aqui nessa aula a gente não vai trabalhar com todos os estágios, a gente só vai comparar o cara que não tem com o cara que tem lá no último estágio, tá certo? Porque senão vai ficar muito complicado. Mas eu escolhi esse artigo porque esse artigo é o que tem a melhor organização de datasets. Ela não é perfeita, mas é a melhor que eu achei, tá certo? Bom, legal. Aí, o que a gente vai fazer a partir desse artigo? Primeiro, é onde nós vamos pegar dados. E por que eu vou mostrar isso para vocês? Porque vocês vão fazer os trabalhos de grupo de vocês. Ah, eu não sei onde é que eu encontro os dados. Sempre aparece aluno falando isso. Eu não achei dado nenhum. Não, tem que achar, gente. Então, vamos lá. Esse artigo, ele tem um link que vocês podem, se vocês vierem aqui no slide, vocês podem entrar no link dele aqui, ó, nesse DOI aqui, certo? Vocês podem abrir o link do artigo, certo? Então, ele foi publicado aqui. Geralmente, o que esses artigos têm? Lá no final, eles têm esse support information aqui, ó. Tá vendo? Data availability, support information. Geralmente é no final, apesar de que em alguns lugares isso muda, tá? O que esse artigo está disponibilizando aqui? Ele está disponibilizando uma referência ao GIL, que a gente já viu aqui na sala, e ele está mandando várias coisas, figuras, mas tem tabelas também que vão ajudar a gente em algumas coisas, tá certo? Legal. Então, bacana. Aí, o que a gente vai ver aqui? Então, no artigo, eu consigo pegar dados, tudo bem? Esse artigo, ele também tem o que a gente chama de ele também está referenciado no PubMed, certo? Bom, para encontrar essas referências, eu fiz o seguinte, isso já é uma dica de como é que vocês vão organizar os dados
Vamos, né? Eu botei fora da ordem, mas você está vendo aqui esse Our GitHub Page aqui? Abre ele aí para vocês, tá? Legal. Isso é um pouco da expectativa de vocês entenderem por que que é importante. Por exemplo, o que que eu fiz aqui? Eu documentei essa aula para que a aula seja reprodutível, tá certo? Então tá aqui a referência do artigo, tá vendo? Tá aqui uma referência desse artigo no PubMed. Ah, mas como é que eu acho esse artigo no PubMed? Algumas editoras já botam a referência no próprio artigo. Algumas não põem, mas você pode pegar o título, entrar no PubMed, botar o título lá, ele vai achar para você a referência. Na área de saúde, os artigos, eles são indexados pelo PubMed, tá certo? Pelo menos eu não vi nenhum que não seja. Não sei se todo mundo concorda, que praticamente todos, né? Infelizmente, a gente não tem uma coisa equivalente na computação, mas, enfim. O que que significa isso? Então, vocês podem entrar aqui nesse ID, eu já deixei o link para facilitar a vida de vocês. Ó, tá vendo como eu facilitei a vida de vocês? Cara, eu vou direto pro céu, cara. Quando eu morrer, eu já tenho o cartãozinho lá, vou apresentar e vou direto. Cara, bom como eu, assim, não tem. Ele já abriu o PubMed, certo? Legal. Ah, mas o PubMed pode ter mais dados? Pode. O PubMed pode ter mais dados. Por exemplo, ele tem esse negócio aqui, ó. Links to NCBI Databases. Tá? Cara, eu gostaria de ter uma coisa assim na computação, sério. Olha como o negócio está organizado. Tá? O pessoal que faz computação na biologia é melhor do que o pessoal que faz computação na computação. Tá? Preciso... Então, tá tudo organizado ali, ó. Ah, eu quero saber os datasets do Geo. Ó, estão lá. Tá vendo? Você clica aqui, abre, você vai chegar nos datasets do Geo. Que a gente já viu na aula passada como é que explora eles. Tá certo? Ah, tem um tal de um bioproject. Não é? Eu não entendo. No Geo, as coisas para mim são meio complexas. Eu não sei se o Murilo sabe diferenciar. Tem horas que é um estudo, tem horas que é um projeto. Projeto agrega estudos, não é isso? E tem horas que é um dataset. Aí tem horas que você consegue usar o negócio, tem horas que você não consegue usar. É um negócio meio... Então, às vezes o dataset é publicado antes do artigo. É, eles têm. Mas, assim, é muito importante. Um pouco. Mas a gente vai trabalhar com as. Eu deixei documentado nos slides, porque quando vocês forem fazer o projeto de vocês, vocês vão seguir saber o mesmo caminho. Tem outra coisa. Se você entrar no Geo, certo? Isso podia estar tudo num lugar só, mas assim, eu vou te dizer que é muito melhor do que todas as coisas que eu conheço, tá, gente? Então, não reclamem. Eu vou entrar aqui no projeto Geo, tá? E lá no final ainda tem o Supplementary File, que é um arquivo que foi fornecido pelo cara que escreveu o artigo e está lá para você fazer download. Tá certo? Tudo bem? Bom, então aí é onde vocês encontram os dados. Legal. Encontrei os dados. Bacana. Aí agora eu vou pegar um trecho do artigo. Eu vou ser franco assim. Reproduzir o que esses artigos fazem é difícil. Tá? Infelizmente, por mais que essa área seja uma das mais organizadas que eu conheço, tá? Tem horas que não está muito claro quem é que faz parte de uma amostra, quem é que não faz. Tem horas que as coisas que você faz não batem com as coisas que eles fazem, você não sabe se você está cometendo um erro. Enfim, tem várias coisas que acabam tendo dificuldade. Então, eu passei, antes de chegar nesse artigo, eu passei por pelo menos 7 artigos, que eu fiz o mesmo processo de baixar dados, tentar replicar, e esse foi o único que eu cheguei muito próximo de uma replicação interessante. Tá certo?
Talvez seja a minha falta de conhecimento na área de biologia também. Porque às vezes, se eu fosse da biologia, eu ia olhar e dizer, ah, isso aqui é óbvio, o cara está falando tal coisa. Mas enfim, o que eu estou querendo fazer agora é puxar com vocês aquela mesma experiência de comparar duas faixas de genes, certo? Puxando a partir do artigo, tudo bem? Ele fala que ele vai tentar entender a expressão do genes comparando o que está nesse blast crisis, né? Pelo que eu entendi, Murilo, blast crisis já é lá no final, o negócio já está estourando, já está se acabando, não é isso? Alta mortalidade. Então ele pegou. É o finalzão. Então ele pegou o cara lá no final, já morrendo, e comparou com o cara que não tinha CML. Tá? Ele fez outras comparações também. Ele comparou com outras fases, por exemplo. Tá certo? Mas eu não vou entrar nesse detalhe aqui. Eu só estou falando isso porque quando vocês, se vocês forem ler o artigo, vocês vão encontrar isso. Tá certo? Eu estou mais interessado nessa comparação que ele está fazendo entre não ter e chegar lá no final no blástico. Tudo bem? Bom, aí ele diz que tem a figura 6, certo? A figura 6 está no material de apoio, naquele, não está no artigo, está naquele supplementary, tá certo? Essa aqui é a nossa amiga figura 6, certo? Para bagunçar o coreto, ele botou as amostras na horizontal e os genes na vertical. É isso aí, a vida não é perfeita, né? Se nossos problemas, todos os nossos problemas fossem isso, né? Mas, tudo bem? Todo mundo está entendendo? Que estão as amostras ali na horizontal e na vertical? Bom, agora a gente vai para o DIO. Só que o caminho para o DIO não é trivial. Porque eles fizeram umas anotações muito subjetivas, cometeram alguns erros de anotação, algumas coisas. Mas, enfim, deu para chegar no DIO, tá? O que você está vendo na horizontal? Eu tenho 7 amostras do que ele está chamando de CD34. Na verdade, é isso, Murilo, eu fiquei na dúvida. CD34 é um tipo de eu não sei se de célula ou de, né? Então, o CD34 positivo é um tipo de célula. Aí tem outros que são negativos para esse CD34, mas são positivos para outros. Tá. Então, é um tipo de célula baseado ali numa classificação. Eu estou falando isso porque CD34 não quer dizer necessariamente que ela é normal. Quer dizer que é um tipo de célula, né? É. Só que nesse artigo, quando ele usa a sigla CD34, ele está se referindo à amostra de um tecido sem câncer, normal, tá certo? Apesar de ser um tipo de célula. E quando ele se refere ali, você está vendo blast crisis, é quando ele está lá na crise, tá certo? O blast crisis tem 17 amostras e o outro tem 7 amostras, tudo bem? Eu fiquei sabendo disso porque eu contei ali mesmo na figura, porque não tem nenhum lugar escrito isso, infelizmente. Bom, agora a gente vai fazer um pouco de engenharia reversa. Sabe aquela planilha que eles compartilharam lá no DIO? Aquela planilha, ela, eu descobri depois que ela é fundamental para você entender como ele organiza as amostras no DIO, tá certo? Ela está aí anexa, se vocês quiserem, vocês podem abrir ela. Na verdade, a planilha que os autores compartilharam, ela não é toda coloridinha assim. Isso aqui fui eu trabalhando para conseguir reproduzir o que os caras estavam fazendo, tá certo? Então, nessa planilha, em cada linha, tem uma das amostras do cara, tá certo? E eu tinha que conseguir chegar nas amostras que ele usou naquele estudo ali, tudo bem? Para chegar nas amostras, eu encontrei as 7 que são classificadas como CD34, apesar de que uma me confundiu, porque vocês estão vendo que todos os samples CD34 têm o prefixo CD34. E aqui nesse sample, deve ter sido um engano, ele usou o prefixo BC.
tá? Que esse BC é usado para células que já estão na fase blástica, certo? Então, eu acho que foi um engano, porque o label está realmente. Lá dentro, a descrição está como CD34, e a única forma de eu chegar em 7 é que esse aqui entre na conta, tá certo? Então, eu coloquei ele na conta, apesar dessa confusão meio estranha aí, tá? Já as células, já as contagens dos que estão entrando na parte. Então, note, o que que eu quero fazer? Vamos lembrar lá, eu quero ter dois. Lembra como eu fiz lá com o ecossistema? Eu criei um grupo que eu chamei de antes. Lembra? Então eu agrupei várias amostras, eu chamei de antes, e um outro grupo que eu chamei de depois. Eu peguei várias amostras e agrupei depois. Tudo bem? Aqui também, eu vou pegar várias amostras e vou chamar todas elas de não tem câncer, certo? E eu vou pegar mais um monte de amostra e vou chamar de tem câncer. Essas sete aqui são as amostras que não têm câncer. Tudo bem? E aqui, como é que eu chego nos 17? É que em algum ponto do artigo lá para cima, ele fala que ele está considerando somente as células na fase blástica cuja contagem passou de 70. É maior do que 70. Você está vendo que eles têm uma coluna com a contagem blástica? Então eu peguei de 71 para cima, certo? Eu peguei essa faixa, deu 17. Então eu acho que é isso que ele está fazendo, certo? Os números chegaram muito próximos aos resultados deles, apesar de não ter chegado iguais. Tudo bem? Mas, como eles chegaram muito próximos, pode ter sido algum arredondamento ou algumas coisas que ele fala no método que eu não entendi direito ali. Tá? Tudo bem? Bom, agora eu quero ver se vocês entenderam o Dio. Certo? O que que eu vou passar para vocês? O que vocês vão fazer no Dio? É um negócio que a gente fez na outra aula do Dio. Eu quero que vocês construam um conjunto de amostras com o CD34, certo? Então, vocês vão entrar no Dio, aí tem aquele analyze, lembra? Vocês vão construir um conjunto de amostras com o CD34 e o conjunto de amostras na fase blástica, com aquelas 17 amostras que eu mostrei. Tudo bem? Detalhe, a ordem é relevante, certo? Por que a ordem é relevante? Porque vocês lembram da história do fold chain, aumentou, diminuiu? Ele vai falar aumentou, diminuiu, a depender da ordem, certo? Para ter os mesmos resultados, né, você vai ter que considerar o CD34 antes e o BC depois. Agora, não sei por que, no Dio, para eu alcançar esse resultado, o grupo do CD34 teve que aparecer depois, certo? Eu não sei se é porque ele considera primeiro. Não, é, não faz nenhum sentido lógico isso. E é sempre complexo de refazer, porque você nunca tem a ferramenta de mudar a ordem, né? Então, beleza? Então, vocês têm que colocar. Ah, se o valor do log do gente está correspondendo à imagem que você está vendo. Né? Sempre assim. Ah, entendi. Entendi. Quando você girar ele. É, mas nessa ordem que está ali, ele bateu com o resultado do artigo. Então, eu acho que ele considerou nessa ordem aí. Não, eu fiz É. isso como um Ah. filtro meu de Para saber se você está fazendo sempre que eu certo. chego no dá um log negativo. Eu vejo se está. Se realmente antes e Se está depois. negativo, né? Ah, foi assim que eu conferi. É, isso. Boa. Boa. É, boa, boa. Tá, então significa que eu quero os 17 samples do BC antes, primeiro, e o CD34 depois. Se vocês fizerem invertido, vai dar tudo invertido nos logs e tal, certo? Ah, mas como é que eu acho esses caras? A partir disso aqui, ó. Certo? Ah, mas vai dar muito trabalho. É, eu tive que sofrer, então todo mundo tem que sofrer comigo. Ah, tá pensando o quê? Vocês vão ter que achar esses que estão aqui num verde mais escuro, que são os 17, e esses daqui de baixo. São esses que você vai ter que encontrar aí. Todo mundo entendeu o que é para fazer? Hã?
Ah. Eles estão juntos na mostra? É claro que não, certo? Por quê? Porque eu, na época que eles publicaram o artigo, eu liguei para os autores e falei, cara, não bota tudo junto, porque senão a aula não vai ficar interessante. Aí eles resolveram botar separado. Tá? Ok, gente. O resultado que vocês têm que ter chegado é esse aqui, ó. É um resultado que vocês vão ter uns grupos aqui, né? Os BCs, os CD34. Tudo bem? Legal? Se, ó, quem marcou todo mundo, tá certo? É, também vai funcionar. Não se preocupa com isso, não, tá certo? É, eu vou tirar uns 3 pontos na média, mas dá para passar ainda. 7 ainda dá para passar. Não é nada que traumatize. Então, estou analisando aqui agora. Vocês clicarem em Analyze. Bom, o que que. Uma das coisas que ele já comentou, e que o Murilo, inclusive, comentou que é importante, é legal, é o seguinte, ó. Vamos analisar o que que tem nessa tabela. Então, aqui eu tenho cada linha, eu tenho um gene diferente, tá vendo? E eu tenho aqui o gene symbol, que é o símbolo desse gene. Nesse caso, por exemplo, TUSC1, tá certo? Tudo bem. O que que é o LogFC? Todo mundo já tem que saber, né? O que que vocês acham? Quem é que pode me dizer? Algum gene cuja expressão caiu para mais do que a metade. Menos que a metade, menos que a metade. Quem é que pode me dizer um gene aí? Um gene que caiu menos que para metade. Quem foi? Cara, eu tô em cima dele aí, em amarelo, né? Esse Foz B aí. Por quê? Porque o log dele é menos. Ele praticamente um pouquinho menos que a metade, tá certo? Então, lembram que eu falei do log do fold chain? Menos 1 é metade, certo? Se fosse menos 2, um quarto, né? Eu posso abrir esse cara aqui nessa setinha, tá certo? E aí, eu vou perceber que o meu CD34, que é o que me interessa, é a base que eu estou comparando. Ele estava mais expresso, vocês estão vendo que a expressão dele estava maior? Estão vendo? E que no BC ele está menos expresso, tá certo? Então o fold chain está expressando o que eu quero, que é como variou a partir do não, do que não tinha câncer. Se eu tivesse invertido, ele ia aparecer positivo aqui, certo? Só que ele ia dar a impressão errada, porque na verdade o que eu quero é saber quanto ele mudou a partir do meu controle ali, que é as pessoas que não têm câncer. Tudo bem? Entenderam isso? Legal. Só que agora, isso é quase que uma revisão do que a gente já fez. Agora a gente vai ter que ir para frente, certo? Bom, vamos só relembrar esse gráfico. Vocês lembram desse gráfico? Agora vocês têm condições de analisar esse gráfico comigo. Tá? O que que eu tenho na horizontal? Eu tenho fold change, certo? Quem está aqui no zero é quem? Quem não mudou absolutamente nada, certo? Quem está à esquerda aqui, ó, aqui no menos um, é a galera que caiu pela metade, tudo bem? Quem está no um é a galera que dobrou, certo? Isso é horizontal, é o fold change. Agora todo mundo consegue interpretar. O que que tem na vertical? É o p-valor. Vamos lá, eu falei do p-valor na aula passada. O que que é o p-valor? Oi? É a segurança que eu tenho, tá certo? De que aquele valor é um valor que representa o que eu quero. Só que ele está mostrando em log na base 10, tá certo? Aqui para você ter uma base. Você tem o p-valor ajustado aqui que você pode dizer qual é o corte que você quer dar. E no gráfico ele vai te mostrar
somente os que estão, né? Então você pode tanto cortar aqui, ó, no gel, você pode fazer o corte, ó, você clicar aqui, entra em Explore and Download, tá? Ah não, peraí, ainda não. Aqui ele está mostrando o gráfico, tá vendo? Ele só está fazendo o corte, por enquanto, pelo P-valor. Mas aqui em Options, você pode dizer para ele assim, olha, eu quero também cortar pelo Fold Change. Quer dizer, se eu botar 1 aqui, significa o quê? Significa que eu quero que ele corte para mim todo mundo que ou tenha dobrado ou tenha caído pela metade, né? São os dois extremos. Então, quando você analisar aqui, você der um reanalyze, ele vai produzir um novo gráfico agora, fazendo um corte também pelo fold change. Tudo bem? E agora sobrou pouca coisa, na verdade. Certo? É por isso que eu falei que o artigo não é reprodutível, porque segundo o artigo, esses dados não estão batendo muito. Então, eu não sei exatamente onde está a falha aí. Mas enfim, vocês estão vendo que na hora que eu botei o Fold Change, ele tirou todo mundo que está aqui no meio. Ele só pega a gente que tem mais do que o dobro ou menos que a metade. Então ele só pegou uma galera aqui e eu acho que tem um ou dois aqui, mas ninguém. Tá certo? Tudo bem? Bom, eu... Oi. Pode, pode fazer. Meio, ah, quero achar os genes que foram alterados pelo menos duas vezes para cima ou duas vezes para baixo, mas ninguém... Não tem uma regra, né? Uma regra biológica para isso. Algumas técnicas a gente usa dois por causa da variação do equipamento, então, se é real, tem uma explicação para ser duas vezes. Certo. Mas né, nesse caso aqui, não tem nenhuma explicação. Eu poderia então, você poderia afrouxar um pouquinho mais para... Para ter mais genes. Para ter mais genes. O artigo me disse que usou duas vezes? Não, não. É que eu estou dizendo que eu não consegui reproduzir, é porque eu botei os valores do artigo e não consegui chegar no mesmo resultado. Mas é porque aí tem que ver várias coisas. Por exemplo, tem que ver se ele usou ajustado, porque tem que ser ajustado. Tem várias coisas que eu fiquei na dúvida aqui, por que eu não consegui reproduzir, né? E uma das coisas, a coisa mais complicada que eu não consegui reproduzir, é que ele fala de uma subtração lá no artigo, que eu não sei que, como é que ele fez aquela... Ele diz que subtraiu a expressão do normal da expressão do outro. Eu não sei como é que ele fez isso. Então é um negócio que eu... É um mecanismo que eu não conheço. Então é por isso que talvez eu não tenha conseguido reproduzir. Mas o resultado chega bem perto, tá? Chega bem perto do que ele fez, tá? Bem perto. Então, todo mundo ouviu o que o Murilo falou? Que esse valor ele pode ser afrouxado, tá? 2, né? Dobrar, não necessariamente dobrar. O que quem está dizendo que é para dobrar, né? Então aqui, ó, você pode chegar e dizer, não, eu quero só 0,5, por exemplo, tá certo? Lembrando que é sempre em log, e ele sempre vai botar para cima e para baixo, tá certo? Legal. Bom, com isso, você pode fazer duas coisas, tá? E presta atenção nisso, porque vai ter uma tarefa que agora sim vocês vão fazer, que vai ser um trabalho, e que vocês vão precisar dessa tabela, certo? Vocês estão vendo o Explore and Download aqui? Download Significant Genes. O que, que ele vai fazer? Ele vai fazer um download. Que extensão é essa, TSV? Hã? Table Separated Value. É uma tabelinha. Se é uma tabelinha, todo mundo aqui nessa sala já tem que saber o que fazer com ela, concorda? A minha pergunta é... Vocês conseguiriam importar isso aqui no Neo4j? Como? Cada linha aí seria o quê? Seria um nó. Vocês conseguiriam importar o log FC, o log e o fold chain junto?
Conseguiriam, né? Como quê? O que que elas seriam? Propriedades do nó. Vocês concordam comigo que dá para trazer isso para dentro do Neo4j? Não dá? Dá. Ok, vamos para o próximo passo agora. Que o trabalho é o mistério do final. Agora, nós vamos falar de enriquecimento. Certo? Bom. Legal. Então, vocês lembram? Ah, uma coisa que eu chamo a atenção é que você também pode fazer download da tabela inteira, certo? Quando a gente for falar de Orange na próxima aula, eu vou entrar em alguns detalhes de processamento, não sei o que, não sei o que, e aí eu vou mostrar que a gente pode baixar a tabela inteira e ir no Orange brincar com ela do jeito que a gente quiser. E aí, eu acho importante colocar o Gene ID, tá? O que é o Gene ID? Essa sigla do gene, certo? O official symbol, tá? Ele é bastante usado, é mais ou menos padronizado, mas, por exemplo, ele não especifica o organismo. Significa que eu posso ter o mesmo gene com a mesma sigla no ser humano e numa mosca, por exemplo. Tá certo? Já o Gene ID, ele é mais preciso. Você lembra aquele negócio que eu falei para vocês que é o surrogate, é um número? O Gene ID é um número. Só que o Gene ID, ele associa aquele gene a um certo organismo, como o ser humano, o Homo sapiens. Tá certo? E aí, em alguns casos de análise, ele vai ser mais preciso do que o símbolo. Então, quando vocês exportarem, eu sempre recomendo que vocês levem o Gene ID junto. É claro que naquele differential, infelizmente, naquela parte onde ele só vai o Gene ID se fizer download de tudo, certo? Se você for naquele que é só o diferencial, ele não vai o Gene ID. Eu não consegui fazer isso, mas a vida é injusta, tá? Bom, uma coisa importante agora, a gente ainda antes de sair do deal, uma coisa importante é essa aqui, ó. Quando você fala das colunas que você quer ver, aqui ó, Select Columns, é aqui que você vai escolher o Gene ID, tá vendo? Mas também tem coisas que você pode colocar aqui, ó. Function, Process, Component. Esse GO é o prefixo de Gene Ontology. Lembra do Gene Ontology que eu mencionei? É uma ontologia, é um vocabulário controlado, certo? E ele pode dizer para vocês o seguinte, isso aqui é o que a gente chama de enriquecimento. Ele pode dizer para vocês o seguinte, será que esse gene que você está vendo, ele está envolvido em alguma função celular, em algum processo, em algum componente? Então, se você der um set aqui, ele vai mostrar para vocês aqui, ó, tá vendo? Os processos que estão envolvidos. Tudo bem? Legal. Só que agora entra outra parte do processo que a gente vai chamar de enriquecimento. Devia ter um título aqui escrito enriquecimento, eu esqueci. Enriquecimento, certo? O que é enriquecimento? Eu vou fazer a minha definição, se você quiser completar, Murilo. Tá? Enriquecimento é o seguinte. Por enquanto, a gente tem números. Genes e números. Vamos fazer de novo o paralelo com o que a gente viu do sistema ecológico. Vocês lembram que eu falei que o aumento dos números dos animais não está me dizendo nada ainda, concorda? Depois disso, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que olhar na dinâmica ecológica para dizer assim, esse animal é predador desse. Então, provavelmente, o aumento desse predador, aí é uma hipótese, levou à redução desse cara aqui. Então, ali tem um grafo que está me dizendo as relações, concorda? E esse aumento e diminuição de expressão, que são apenas observações, elas agora vão ser colocadas sobre a hipótese.
para a gente entender semanticamente o que está acontecendo. Isso é um enriquecimento. E esse amigo David aqui vai ajudar a gente a fazer isso, certo? Como é que ele vai ajudar a gente a fazer isso? Então vocês vão entrar no David, tá? E vão colocar aqui Start Analysis. Bom, então, vamos lá. O que, que a gente vai fazer? Eu poderia pegar aquele genes que vocês fizeram no Dio, certo? Transformar isso numa lista e colocar aqui dentro, certo? Eu podia fazer isso. Basta colocar, pegar as siglas dos genes mais expressos e colocar aqui, certo? Mas eu não vou fazer isso. Por que não? Porque aí entra o problema da reprodutibilidade, certo? Primeiro, eu não consegui reproduzir o que o autor fez, mas nessa etapa tem uma explicação, certo? O que é um enriquecimento? O enriquecimento é o seguinte, ele vai pegar os genes, ele vai pegar várias bases que têm conhecimento, por exemplo, de caminhos, que são os pathways, de ontologias, e vai tentar fazer o match. Onde aqueles genes estão nesses caras? É como se eu tivesse aquele ciclo lá, aquele grafo ecológico que eu mostrei para vocês, e fosse procurar quais são as espécies que estão naqueles grafos lá, certo? O problema é que essas bases, elas evoluem ao longo do tempo. Esse artigo foi escrito, eu acho que em 2006, tá certo? A diferença das bases de 2006 para agora é gigantesca, certo? Então, é muito difícil reproduzir exatamente o que o cara fez, tá? Por isso, nesse ponto, eu gastei realmente muito tempo tentando fazer a reprodução que eu queria. Eu resolvi fazer o seguinte. O autor publica no artigo, certo? Ele fala, em algum lugar, dos genes que ele considerou mais expressos, certo? Ele fez o critério dele dos genes mais expressos, tudo bem? E tem uma tabela que ele publicou com esses genes que são mais expressos. Tudo bem? Tá. E aí, o que, que eu fiz? Eu fiz uma seleção. E aí, se vocês forem lá no nosso, nesse cara aqui, tá certo? Vocês vão encontrar essa pasta David aqui, tá? E aqui dentro vocês vão encontrar uma tabela. Certo? O que, que tem nessa tabela? Tem um conjunto de genes que o artigo falou que são mais expressos, certo? Então são 22 genes que ele considerou mais expressos, tá certo? E que são interessantes. Mais expressos quer dizer o seguinte. Segundo os critérios do autor, o p-valor e o fold chain, ele tem um p-valor significativo, que mostra que é significativo, e tem um fold chain dentro do critério dele. Ele fala no artigo até o fold chain que ele usou aqui, ó. Em algum lugar aqui, ó, tá vendo, ó? Ele fala aqui, ó. Ele fala do p-valor que ele assumiu, tá vendo? E ele fala em algum lugar do fold chain também, certo? E ele chegou, essa lista eu extraí dos resultados dele. Eu achei mais fácil ao invés de tentar pelo nosso caminho, tudo bem? Mas não são todos os resultados dele. O que eu peguei, na verdade, foram os genes que ele declarou como mais expressos e que estão, na verdade, associados a dois processos que eu quero destacar aqui na aula, certo? Então, tem duas formas de você colocar isso no David. Você pode fazer download dessa tabela, se você quiser, aqui no download. Ou você pode simplesmente copiar ela, tá? Dar um copy aqui e colar aqui no David. Então, a gente vai aqui no David. Cadê o David? David! Aqui o David. Você pode, se quiser, que é mais fácil, vir aqui no David e colar a tabela. Cadê? Em upload, tá vendo? Upload. Vocês vêm para a aba upload e colam a tabela. Tudo bem?
Bom, tem algumas coisas importantes para esse negócio funcionar direito, certo? Coisa número um, você tem que dizer para o David quem é esse cara, certo? Tem dois que eu usei aqui. Se você usar esses símbolos, você vai escolher aqui, ó, o Gene, Official Gene Symbol. É esse cara aqui, tá certo? Tá? Se você usar aquele Gene ID que eu mostrei para vocês, que é melhor até, você tem que usar... Eu ia botar o Gene ID, mas não deu tempo. Então, vocês vão usar o Entres Gene ID, certo? Então, o Official Gene Symbol é se você tiver o símbolo. Como o símbolo pode servir para várias espécies, ou para várias... Né, a gente tem que colocar aqui Homo Sapiens, para ele saber que eu estou querendo esses Gene Symbols, mas somente para o Homo Sapiens. E eu digo para ele que eu tenho um gene list. E eu dou o submit list. Bom. Ele vai dizer que reconheceu as 21, os 21 genes que eu coloquei. Então ele conseguiu reconhecer todos. Tá certo? E agora ele me dá um ferramental de várias coisas. De conversão de coisa e tal. A gente vai dar foco nesse Functional Annotation Tool. Que é esse cara aqui, tá? Então vocês podem clicar aqui, certo? O que que o David vai fazer? O David tem, dentro da base dele, certo? Várias bases de conhecimento, certo? E ele vai usar uma técnica estatística, certo? Aí agora você me corrige, Murilo, se falar bobagem. Mas ele vai tentar fazer o seguinte. Imagine que eu tenho um pathway, certo? O que é um pathway? Vocês lembram? O Murilo falou de um pathway. Lembram disso? Então, vamos, para explicar o que ele faz, vamos abrir um pathway. Vocês vão clicar aqui em pathways, tá vendo? Vocês estão vendo Keg Pathway? Cliquem aqui em Chart. Tá. Quando vocês fizerem isso, ele vai abrir aqui vários caminhos. Daqui a pouco eu vou explicar de onde é que vieram esses caminhos, tá certo? E vocês vão pegar e vão clicar aqui, ó, onde ele explica, ó, WNT Signal Pathway. E ele vai abrir isso no... Ele vai abrir isso no Kaggle, tá certo? E aí, vocês estão vendo umas estrelinhas piscando? Essas estrelinhas piscando estão mostrando os genes que estão naquela lista que aparecem aqui, certo? E o Murilo me ensinou a maior lição de tudo que ele me ensinou, que é como fazer parar de piscar. Você clica em stop blinking, de tudo que ele me falou foi a coisa mais sábia. Parou, beleza. Bom, vamos lá. A pergunta é, o Keg tem centenas, eu não sei se milhares, de pathways documentados lá, certo? O que que é um pathway? Quem é que pode me lembrar o que que é um pathway? O Murilo acho que falou um pouco disso e o Renato trabalhou mais com isso, não foi? O que que é um pathway? O que que vocês acham que é cada um desses retângulos aí? Quem é que vai me dizer o que que é cada um desses retângulos aí? Hã? Não sabe? Vocês estão com medo? Os biólogos, pelo menos, deviam falar assim, todo mundo levantar a mão e eu ter que escolher um aí para falar. O que que é, são os retângulos? Vamos lá. São o quê? Proteínas? São proteínas. Aí você vai falar, mas André, tem o nome do gene aí. É porque a proteína ela vai ser gerada por um gene, tá certo? O Murilo mostrou isso. Então, você usa a sigla do gene aqui, mas você está entendendo que é a proteína gerada por aquele gene, não é isso? E aí, aqui, olha, vocês lembram que tem aquelas relações que eles mostraram, de que uma, como é que chama o nome? Uma estimula, não, é uma ativa a outra, né?
Então, você está vendo setinha, tem essa com barrinha que desativa isso. Uma inibe a outra, tem uma barrinha, tá vendo? Então, vocês lembram aqueles circuitos lá que o Renato montou aqui? Então, essa é uma representação. Claro que tem várias coisas aqui que eu não vou explicar porque eu também não sei, mas de várias coisas do processo. Mas, basicamente, o que você tem é uma rede, concorda? Com várias proteínas, tá? Ou genes e as proteínas derivadas e a relação entre elas. A questão é, como é que o David escolheu esse pathway? Certo? Eu vou falar de uma forma informal. É o seguinte: imagine que eu escolhesse genes aleatórios, tá certo? Genes aleatórios. X, eu tenho um conjunto de genes, eu preciso X%, e eu fizesse esses caras se expressarem mais, aleatoriamente, não tem nenhum critério. Tá certo? De todos esses pathways que eu tenho, quantos, aí probabilisticamente, nessa seleção aleatória, cairia nesse pathway? Quantos? Aleatoriamente. Certo? Vai dar um número X. Vamos dizer que esse número X seja 3. 3 caíram aleatoriamente aqui. Tudo bem? Porque notem que a minha lista tem 21 genes. De 21 genes aleatórios, quantos cairiam nesse pathway se eu tenho centenas de pathways? Vamos dizer que fossem 3. Eu estou chutando um número. Tudo bem? Só que aqui não tem 3, concorda? Aqui tem muito mais do que 3 genes. Certo? O que significa o quê? Que se tem mais do que o aleatório, provavelmente essa expressão conjunta de genes está significando alguma coisa nesse pathway. Está me dizendo alguma coisa. Tudo bem? Não entendeu? Não? Bom, vamos voltar para a nossa ecologia. Certo? Vamos pegar a nossa. Oi, fala. Não, ele escolheu alguns. Eu peguei um só para mostrar. Mas se você voltar aqui para a lista, ele vai. Quando você der o chart aqui, ele abre outra janela, né? É esse cara aqui. Você está vendo que ele vai dizendo os pathways que ele escolheu, tá certo? Ele vai mostrando a contagem de genes da sua lista que está nesse pathway, quantos por cento dos genes da sua lista estão nesse pathway. E ali também tem um p-valor. Esse p-valor também é qual é a chance, qual é a certeza que ele tem, tá certo? De que esse pathway é um pathway que está envolvido aí nesse processo, certo? Então escolhe vários. E o que acontece muitas vezes é que como o Murilo falou, ele está atrás de alguma coisa. Geralmente ele não vai olhar tudo, ele está buscando um alvo. Então, às vezes, ele vai pegar um pathway que é interesse dele estudar. Certo? Esse WNT, Murilo, saberia dizer o que que ele faz, assim, em linhas gerais? Essa via, a gente chama de Wnt. Wink? Ah. Ela é muito usada durante o desenvolvimento, justamente para a célula criar uma condição de autorrenovação, porque durante o desenvolvimento a célula tem que proliferar bastante, né? Então ela usa essa via para manter esse estado meio célula-tronco. E o que acontece é que os tumores acabam recrutando essa via. Também é muito comum a gente ver essas vias alteradas em tumores, porque aí os tumores também querem esse potencial replicativo limitado. Ah, eles aumentam a expressão nessa via, então eles aumentam o processo de, sei lá, de replicação ou alguma coisa. Ela vai estar no meio. Bom. Principalmente nesse caso, que são tumores de células hematopoéticas, que geralmente as células progenitoras hematopoéticas já têm esse potencial já aumentado. De aumentar a Os tumores via. recrutam. Bom, todo mundo entendeu? Então essa é uma via que está ligada aí a todo esse processo de multiplicação, de multiplicação seria não, seria de a gente self autorrenovação da célula. Sequência praticamente infinita de ciclo celular.
Ok, de autorrenovação. Então, isso está me dizendo alguma coisa. Então, vamos lá. Tá, tá aqui. No final da via está dizendo o efeito prático da... Tá vendo? Geralmente eu quero a última seta é o que a via provoca na célula. Cell cycle. Cell cycle, aqui. Legal, legal. Bom, tem gente que ainda não entendeu essa explicação. Eu vou tentar fazer o paralelo com o nosso ecossistema lá, certo? Imagine esse ecossistema aqui, certo? Vocês concordam comigo que tem uma lógica para quem cresce e quem diminui, concordam? Bom, a questão é o seguinte, imagine que eu aleatoriamente escolhesse animais que vão crescer e que vão diminuir, aleatoriamente. Eu não tenho um critério, tudo bem? Então, vocês lembram que eu falei que nessa nossa análise... O sapo, ele não se alterava, não é? Então, o que vai acontecer? Primeiro, se eu pegar o universo de todas as espécies envolvidas no parque, tá? Todas as espécies estão naquele parque Yellowstone, qual a chance, certo? Vamos dizer que eu dissesse assim, olha, eu quero escolher 5 espécies, ou 10 espécies, no parque inteiro. O parque tem milhares de espécies lá dentro. Qual a chance das 5 caírem aqui dentro? Espécies que aumentaram, né? Então eu estou estudando. Eu inseri o lobo, as espécies aumentaram. Qual a chance de cair aqui dentro, se eu tenho 1.000 espécies no parque? Umas 2 ou 3, concorda? Agora, se várias espécies desse ciclo aqui aumentaram, mais do que a chance do aleatório, certo? Significa que alguma coisa está acontecendo nesse ciclo aí. Tudo bem? Entendeu? É muito importante vocês entenderem, gente, e isso é muito importante, que na célula não existe semântica. Certo? É uma cadeia de reações que está acontecendo. E é isso. A célula não diz assim, ah, eu vou ativar meu ciclo de multiplicação. Não é assim que funciona. Ela não tem um cérebro para dizer, ah, mas não. É uma sequência de reações que está acontecendo. Não existe semântica. A semântica está na nossa cabeça, nós. Esse diagrama é um diagrama que está mostrando semântica. Da mesma forma, o Keg Pathway está mostrando o quê? A semântica. É claro, ele está mapeando reações que de fato foram verificadas, não é? Então essa cadeia ela foi vista ali, né? Ela foi estudada. Vista não é bem a olho nu, mas assim, quimicamente ou de alguma forma ela foi analisada que ela acontece experimentalmente, tá certo? Mas essa interpretação de que isso está levando ao ciclo celular é a nossa semântica. Porque a gente viu que isso levou a célula a se dividir, etc, etc. Mas é a semântica da coisa. Então, o David, ele concluiu que esse cara é um cara que está bastante expresso. Tudo bem? Ele também vai para o Genontology, certo? Então vamos abrir aqui o Genontology e vamos abrir um gráfico do Genontology, certo? Vocês estão vendo que o WNT está aqui, ó? Então vamos abrir esse careta. Não, desculpa. Você abre e clica no Canonical WNT, tarará. Ele vai alcançar uma ontologia. Bom, vamos lá. Agora, a gente vai ter que novamente voltar para a interpretação de grafos. Certo? Por que que isso é uma ontologia? Porque isso é uma representação formal de algum tipo de conhecimento, certo?
E eu mostrei para vocês que grafo é uma forma de representar isso, tudo bem? Bom, por que que o canonical WDT Signing Pathway, ele tem um número aqui em cima? Agora vocês vão me dizer, por que ele tem um número? Oi? É um surrogate. Então é aquele princípio do seguinte: eu quero criar uma identificação universal para que todos possam expressar esse conceito. Ao invés de ter um nome, um texto, eu vou ter esse número, tá certo? Que nesse caso, vocês vão ver que esse de ou dois pontos, usualmente vai representar um prefixo de uma URL na internet, porque eu vou conseguir encontrar esse conceito na internet. E isso vai fazer com que o David, ele consiga criar um ponteiro para esse lugar que sempre vai funcionar. Certo? Ah, mas fulano resolveu mudar o nome aqui. Ele resolveu fazer uma modificação aqui no nome. Vai ter algum problema para o David? Não vai, porque o David está projetando para um surrogate. Não interessa o nome. Certo? Então, esse é o princípio da ontologia. Esse nó, ele é estável e universal. Certo? Você sempre vai encontrar esse nó. Tudo bem? E isso aqui é um grafo. Bom, por que que isso aqui é importante? Porque este outro grafo, esse novo grafo, eu posso passear nesse grafo. Vocês lembram que a gente fez na aula passada, no final, lá no Encyclopedia of Life, que a gente começou a... fez a seguinte hipótese. Quais são os possíveis animais que vão ser predados pelos que são predados pelo lobo? Lembram dessa questão? Eu usei o que ali? Por trás do Encyclopedia of Life, ele tem uma espécie de ontologia. E ele fez aquele tipo de consulta para mim. Certo? Eu posso fazer isso no Genontology? Também posso. Então, agora que eu entrei na esfera semântica, eu posso fazer as mesmas consultas semânticas nesse grafo. Tá certo? Vamos ver algumas consultas semânticas que eu posso fazer nesse grafo. Tudo bem? Bom, o que a gente vai fazer agora? Vocês não precisam entender em detalhes, porque eu não quero encher a cabeça de vocês com muita coisa para vocês não ficarem desesperados, tá certo? Mas vocês lembram que eu mostrei uma linguagem chamada Cypher, não é? Bom, eu poderia fazer isso em Cypher? Na verdade, eu poderia fazer as consultas em Cypher, tá? Só que na computação, a gente gosta de multiplicar as linguagens e os padrões, tá certo? Faz parte da nossa vida. Então, isso não é feito em Cypher, infelizmente. Mas o que vocês podem imaginar é o seguinte: o Genontology, ele tem um banco de dados enorme, um grafo imenso, com todo o conhecimento que ele tem. E eu consigo construir uma query, lembra do conceito de query, para acessar o que eu quiser nesse grafo, do mesmo jeito que eu fiz no Cypher, certo? Só que, e aí entra o só que, não, ele não usa Cypher. Então eu vou mostrar o conceito usando uma linguagem um pouco diferente. Vocês não têm que aprender essa linguagem. O pessoal da computação depois, se quiser, tem vídeos meus que eu mostro o detalhe dessa linguagem. Ela faz a mesma coisa que o Cypher faz, só que usando uma abordagem diferente, tá? Bom, então, para fazer isso, a gente vai para cá, ó, onde tem o Genontology, tá? A gente vem para o que eu chamo de SparkL Endpoint, certo? Bom, vocês vão ver que essa linguagem, ela não é muito, não é, ela não é tão elegante quanto o Cypher. É por isso que eu mostrei para vocês o Cypher. Toda essa parte de cima, a gente chama só de cabeçalho. Isso não interessa muito. Ela só está dizendo, é como se fosse um find and replace. Toda vez que o cara botar CC dois pontos, ele está botando esse prefixo da internet. E assim por diante. Por quê? Porque vocês lembram que aqueles surrogates, eles são ligados ao endereço da internet?
Para que na query eu não ficar escrevendo os endereços gigantes, quando eu escrevo OBO dois pontos, na verdade eu estou pegando aquele prefixão ali em cima. Ele já entende isso. É só, então tudo isso aqui para frente não é comando, é só um find replace. O que está na primeira coluna representa o que está na segunda coluna, é só isso. A query mesmo é só esse pedaço aqui, certo? Bom, então vamos lá. É, vocês vão copiar, vocês estão vendo esse link? É um endpoint. O que é um endpoint? Imagina que existe um banco de dados com um grafo todo que tem tudo que tem na Genontology, tudo, certo? Bom, aí a gente vai clicar nesse cara, tá? E ele vai abrir para a gente um painel. Que painel é esse? Esse é o mesmo painel que vocês têm no Cypher. É um painel para você escrever uma query. A única diferença é que no Cypher o banco de dados estava com a gente ali, a gente criou o nosso banco. Aqui não, o banco já está pronto e ele está lá no Genontology. Você só precisa escrever a query, tá certo? Então, por enquanto, vamos escrever essa query aqui, ó. Vocês podem, opa, desculpa. Vocês podem só pegar o que está aqui nessa parte preta, copiar ela toda, copia ela toda e cola ela aqui, ó. E dá um play. Bom, agora vocês vão entender o que eu fiz em termos de grafo. Isso é um grafo, certo? Bom, vamos lá. No meu grafo, se você vier no Genontology, deixa eu ver onde é que está meu Genontology, que eu já estou perdido aqui. Bom. Na verdade, eu subi um nível para o WNT Signally Pathway, esse cara aqui, certo? Vocês estão vendo que ele tem um surrogate ali, ó, que é o ID dele, tá certo? Então, esse é. O que que esse cara é? Ele é o nó do meu grafo de conhecimento. Ele é um nó. Esse nó é identificado pelo quê? Esse nó é identificado por esse. Por esse ID. Tudo bem? Bom, o que que eu estou fazendo aqui? Espera aí, deixa eu me achar de novo. Eu tenho que organizar minhas abas, porque esse negócio está virando uma saracutiara. Bom, eu vou tentar, eu não quero que vocês entendam em detalhes, mas eu vou tentar explicar em linhas gerais o que aconteceu aqui. Eu estou imaginando que existe um nó. Você está vendo que esse número. É o número que estava lá? Não, né? É o número que está aqui? Espera aí. 16055? Não, né? Deixa eu tirar esse slide aqui porque ele não interessa. Ele tá desatualizado, gente. Eu vou pedir desculpas. Oi? Ah, eu coloquei o que estava embaixo, né? É, pode ser o que. Ah, tudo bem, que é a subvia, né? Mas vamos botar essa aqui mesmo. Eu atualizei aí no slide, se alguém for copiar, tá? É só mudar esse número aqui, ó. Tá. Então, nessa linguagem de grafos. Tudo é representado pelo que a gente chama de uma tripla, que é o recurso, a propriedade e o valor. O recurso, a propriedade e o valor. O que é o recurso, a propriedade e o valor? É o seguinte, ó, mas isso aqui é só por alto, só para vocês terem uma ideia, tá? Imagina esse cara, que é o meu password. Eu chamo isso de recurso. Tem uma propriedade, que é o label dele, que aponta para um outro nó do grafo, que é o valor, que é o título dele, certo? Se eu quisesse fazer um título em português, dava? Dava. Eu criava uma propriedade para título em português e um valor em português. E isso é uma vantagem do surrogate. O que identifica o conceito não é como você escreve ele, é um número aleatório, certo? E aí, você vai espetando propriedades e valores. Pode colocar labels em multilínguas.
Você pode fazer, por exemplo, você pode colocar um sinônimo. Tá vendo? Olha, esse aqui é sinônimo. Notem como isso pode ser explorado na busca do David. Certo? O David pode, se quiser, você pode escrever, ou até no Genontology, escrever isso aqui, ó. Frizzled Signal Pathway. O que vai fazer ele chegar até aqui? É porque ele vai saber nesse grafo que isso está se referindo a isso. E ele consegue chegar. Tá? Como é que eu fiz isso lá na query? Bom, peraí. Ah, não, é nessa mesma janela onde eu estava, né? Cara, eu tenho que tomar um curso de operação de computador, cara. Então aqui, é aqui. Bom, vamos lá. Como é que eu fiz isso? Então vamos lá. Quando eu escrevi a query, certo? Eu falei para eles assim, olha, considere o meu nó central, eu quero todas as os nós que estão ligados a ele por propriedades e valores. Aí ele me trouxe aqui, ó, qual é a propriedade, qual é o valor, tá? Então, por exemplo, olha a propriedade aqui, ó, has exact synonym. E o valor é Frizzled Signaling Pathway, tá? E aí você vai pegando tudo aqui, certo? Por exemplo, o label, tá aqui, tem um label aqui em algum lugar. Lá embaixo. Certo? Label, que é o label oficial, certo? Ah, André, mas eu consigo ligar outros processos na hierarquia? Consigo. Vocês estão vendo que tem aqui, ó, subclass of, e tem o quê? Um surrogate aqui, não é? Bom, vamos explorar melhor isso. Vamos explorar melhor isso. Eu posso mudar esse cara aqui, para ao invés de ser qualquer propriedade, eu só quero a propriedade subclass of, certo? E aí ele vai me mostrar, ele é subclasse de quem, certo? Na verdade, o ideal, é que ele só fosse subclasse desse cara de cima aqui, ó, que é o Cell Surface, tará, que está lá naquela hierarquia, que ele só fosse subclasse desse, que é o 7166, certo? Se você pegar na lista que ele vai gerar, você vai ver que tem o 7166 aqui, certo? Só que também tem todas as outras classes que estão acima dele até a raiz. Eu não sei se ele faz isso para simplificar a query, né? Porque é assim, se você olhar essa hierarquia, tá? É correto dizer que ele é subclasse desse, mas também é subclasse desse e também é subclasse desse. É correto. Ele pode criar essas arestas. Mas, na realidade, o que a gente faz geralmente é só criar essa aresta, depois esse cria para esse e esse cria para os outros. E aí você, por inferência, você consegue ir subindo. Tá certo? Então, essa query me permite saber quem são as subclasses. Depois tem uma query mais sofisticada que eu posso saber o rótulo das superclasses. Então eu consigo saber quem é o Signaling Pathway. Certo? Bom, que mais eu posso perguntar? Para que serve esse grafo? Por que isso é um grafo? O que mais eu posso perguntar? Na verdade, se vocês pensarem o que a gente fez no Encyclopedia of Life, eu posso fazer tudo aqui também. Só que agora eu tenho que saber escrever nessa linguagem de grafo. Então, por exemplo, eu posso perguntar quais são as proteínas, os genes que estão envolvidos em processos. Em cada um desses níveis, posso. Certo? Eu posso perguntar, a partir daqui, quais são as outras espécies, certo? Que tem essa mesma via de sinalização. Certo? E quais foram os genes identificados nessas outras espécies? Posso. Eu posso fazer uma interseção entre os genes que foram identificados nessa outra espécie e os genes que foram... Posso. Tudo isso fazendo query. Tá?
Eu posso, por exemplo, tem casos que as vias de sinalização são associadas a um tipo de câncer, não é? Você lembra que a gente viu no KEG que tem aquele BRAF lá, que tem uma via só mostrando o que ele afeta, não é? Vocês imaginam que eu posso ter essas vias documentadas para vários tipos de câncer? Através do grafo, eu posso chegar nelas e posso fazer a minha linguagem de query, fazer, por exemplo, a interseção, a subtração, qualquer operação em cima delas. Então, note, a partir do momento que eu saí da expressão e cheguei na semântica, eu estou falando de dois grafos diferentes, tá certo? Mas que são dois grafos que podem se combinar. Tudo bem? Bom, agora vamos falar um pouco sobre o que que vocês vão fazer na prática, tá? Vocês vão praticar em casa, transformar essas coisas que eu mostrei aqui na sala, tá? Em grafos que vão ser colocados primeiro no Neo4j para juntar tudo e depois no Cytoscape para mostrar, certo? Quais são os grafos que vocês vão combinar? Ok? Bom, vocês devem lembrar que eu mostrei para vocês uma ferramenta chamada String. Lembram do String? Se vocês escreverem aí stringdb.org, tá? Essa ferramenta, ela vai ser útil para vocês, porque ela vai facilitar a parte que vocês vão precisar para montar os grafos que eu vou pedir para vocês. Na verdade, o ideal seria que aquelas outras ferramentas que eu mostrei já exportassem as coisas na forma de grafos, mas elas não fazem. Quer dizer, elas exportam coisas que poderiam virar grafos, mas ia dar um trabalho medonho, certo? Então, tem coisas que vocês podem pegar aqui. Por exemplo, eu vou querer que vocês peguem aquele WNT Pathway que está lá no KEG na forma de um grafo, certo? Então escreve aqui, ó, WNT Signaling Pathway ou algo desse gênero, certo? Bom, aí ele vai mostrar para vocês no Genontology e no KEG, certo? Qual é a diferença desse cara aqui? Então deixa eu pegar aqui no KEG. O do KEG. Qual é a diferença? Não, não é isso não, desculpa. Você tem que escolher o KEG aqui e tem que dar contínuo. O que que ele está mostrando aqui? Ele está mostrando aqueles mesmos genes que foram mostrados lá no KEG, certo? Só que isso aqui pode ser exportado para um grafo. Vocês lembram que a gente fez isso na sala? A gente exportou isso para um grafo, lembram? Legal. E na verdade, eu vou pedir para vocês manterem, se vocês vierem aqui em Settings, e você colocar aqui Physical Subnetwork, tá? Update. Essa rede vai estar um pouco mais próxima do que o KEG fala. Por quê? Porque o String ele mostra vários tipos de relação. Por exemplo, dois genes que se expressam em conjunto. Ele cria uma relação. Mas se a gente quiser realmente chegar naquilo que o KEG está mostrando, eu quero pegar só a rede de interação física entre as proteínas, tá certo? Então essa rede, ela é um pouco mais fiel, né? Na verdade, eu até tenho um negócio que eu gosto de tirar. Não sei se o Murilo vai concordar, mas por exemplo, tem três fontes em que ele monta esse grafo. Experimentos, então isso foi verificado em experimentos.
Isso tem em banco de dados registrado, banco de dados conhecido registrado, e mineração. Mineração de texto eu não gosto muito, né? Eu acho que não vale a pena. Então eu tiro mineração de texto, tá vendo? Bom, então essa rede é a rede mais próxima que a gente tem do CAG, certo? Isso vai formar um grafo, concorda comigo? E a gente viu em sala como é que esse grafo pode ser exportado e pode ser importado no, no Neo4j, Neo4j, certo? Mas por que no Neo4j e não diretamente no Cytoscape? Esse é um grafo, tudo bem? Vai ter um segundo grafo. Qual é o segundo grafo? O segundo grafo é o grafo de expressão que a gente estudou lá no começo, que a gente vai tirar do Dio. O que que tem nesse grafo de expressão? Tem o gene e quanto ele se diferencia, expressa diferencialmente. Concorda comigo? Bom. Mas lá no Dio só tem os genes, não tem a rede, né? Não tem uma rede, concorda? Não tem uma rede? Bom, mas o string ele permite, e eu acho que a gente fez isso aqui na sala, que você mande para ele Multiple Proteins. Então ele permite que você suba um arquivo, certo? E nesse arquivo, por exemplo, pode ser aquele arquivo que a gente fez aqui na sala. Vamos pegar aquele que eu abri lá com vocês no Git. Você pode colocar ele aqui. Search. Ele vai reconhecer todos os genes, tá? E vai montar uma rede de interação desses genes. Eu vou manter também o Physical Subnetwork e eu vou manter somente. Text Mining. Eu vou tirar o Text Mining. Tá certo? Bom, que rede é essa? Esses são genes que se expressaram, tá certo? E as relações entre eles, que é diferente. Um é uma rede que é o quê? O processo, o pathway, tá certo? O outro é a rede daqueles genes que se expressaram e as relações que o string encontrou entre eles. Tudo bem? Essa rede de sala é uma rede pequena. Na verdade, eu vou dar uma rede maior. Eu vou botar para vocês na tarefa uma rede com mais genes, tá? Que vem daquele artigo. Qual é a tarefa? A tarefa é que vocês vão juntar as duas redes, certo? E os genes que são da rede de expressão, eles vão ter cores expressando eles no Cytoscape. Então, vocês vão trazer para dentro do Cypher, vão juntar as duas redes no Cypher, depois vocês vão exportar para o Cytoscape e mostrar as duas redes juntas com as expressões dos genes e o CAG vai ter uma coisa diferente que eu vou colocar lá, tá certo? Beleza? É isso. Vocês vão receber o detalhe da explicação, eu estou dando só essa explicação para vocês terem uma ideia do que vocês vão fazer. Fechou? Valeu, gente! Nós já estouramos o nosso horário, mas se alguém quiser falar alguma palavra de sabedoria no final. Bom final de semana. É uma boa palavra de sabedoria. É.